lá! Puta que pariu, mano. Fala sua. Pô, você não piste, meu. Você vai desubir. Sai tu! Aí! Descansa tu! Segui! Vai! Volta! Vai, caralho! Vai, Fred! Não te preocupes! Vai, teu Fred, agora estás cá! Chico, corta! Chico! Boa! Estava controladíssimo, caralho! O que é que ele faz? Aqui não! Pessoal, aqui no meio! Caralho!